Vamos lá. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Thank you.
à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Pegue a primeira saída. Saia agora. Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Recalculando a rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. E depois vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Vire à esquerda, calculando uma nova rota. Vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Finalmente chegamos.